Para você ligado na São Felipe FM, para você ligado no portal JC Repórter, é o nosso quadro A São Felipe FM Mostra o que São Felipe tem. E hoje nós estamos aqui, ó, no Centro Médico Proexame. Você vai saber de tudo, né? Os procedimentos, os exames, tudo para você, né? Nesse bate-papo que a gente vai ter, né, com a galera do Centro Médico Proexame. Vem com a gente. É isso aí. Já estamos dentro do Centro Médico Proexame, né? Vamos bater um papo com o Dr. Jorge, né? Ele vai falar um pouquinho pra gente a história, né, do Centro Médico Proexame, como iniciou essa ideia de instalar esse projeto de sucesso aqui na cidade. Bom dia, Dr. Jorge. Bom dia, JC. Bom dia, FM São Felipe. A ideia foi amadurecendo aos poucos e à medida que a necessidade foi aumentando, nós sentimos que precisávamos dar um conforto melhor para a população, porque o atendimento público gratuito é muito limitado, nós sabemos disso. O atendimento particular a pleno custo também fica difícil para a nossa população, que dispõe de um recurso mais limitado. Então, a ideia é equilibrar o serviço, botar um atendimento particular a um preço mais acessível. Então surgiu aí a necessidade da evolução do antigo pró-exame, análise para diagnóstico, que se limitava a um laboratório de análise, para um centro médico mais abrangente, mais prestador de serviços à comunidade. São quantos anos de centro médico aqui na cidade? Nós já somos... Em termos de centro médico, nós já temos em torno de 8 anos servindo a população e a população já se acostumou com o serviço, um serviço de raio-x ao alcance, com resultado rápido, é o resultado mais rápido da região, porque o radiologista é nosso, é da casa. Então, isso veio a ajudar bastante também. Além do serviço de radiologia, como o senhor citou, quais são os outros procedimentos, outros exames que o Centro Médico Proexame oferece para a população de São Felipe e região? Nós temos muitos serviços. Nós somos originalmente Laboratório de Análises Clínicas, que é a minha formação, é a formação de minha esposa. Nós todos somos profissionais. Então, com o advento da extensão dos serviços, nós que já somos pioneiros em Conceição da Feira, também como clínica, nós estendemos de lá alguns profissionais para atender em São Felipe. Isso veio a fortalecer. Então, nós temos urologista, cardiologista de referência na região, Dr. Everaldo de Cachoeira, um expert em cardiologia. Então, e tudo isso a um preço, não preço de mercado, abaixo de preço de mercado. Serviço de ultrassonografia com radiologista, temos uma ginecologista formada em São Paulo, que faz também serviço de mastologia, que é uma raridade na região. Ela é conhecidíssima em Santo Antônio de Jesus, como prestadora de serviço em serviço de mastologia, e a cada 15 dias faz um serviço em São Felipe. Também é uma especialidade. Urologista, um urologista de referência que participa daquele programa do Novembro Azul. Então, ele é um dos coordenadores desse programa do Novembro Azul. E muita gente boa. O serviço de otorrinolaringologia também é nosso, está a serviço da população. A pediatra que mais a população de São Felipe conhece, doutora Liliane,
é nossa, trabalha conosco, presta serviço. Então, a clínica está sendo conduzida com muito cuidado, com muito esmero, para oferecer serviço de qualidade. O senhor falou dos procedimentos, dos tipos de exames, né? Durante o ano, acontece aquele pacotão de promoção, né? Aquela junção de exames para a galera pagar naquele preço acessível durante o ano? Olha, isso nós somos meio reticentes, porque serviço de saúde é... O objetivo é buscar a saúde. Essas promoções têm um cunho bastante comercial e não se pega bem a se misturar dinheiro com saúde, não. Os nossos preços já são muito diminuídos ao mínimo que é possível para um bom profissional. Então, ficar fazendo pacote, essas coisas, fica muito, muito vulgar. Pacote a gente deixa para o meio da feira, que é só no final do expediente também, né? O produto de qualidade é sempre prioridade de um preço melhor. Então os preços já estão ali embutidos? No mínimo possível. O preço já é bem aconchegante, vamos dizer assim. Né? O profissional precisa ser remunerado, precisa ganhar bem. Um bom médico você não acha a preço de promoção. E eu não quero fornecer serviço de preço baixo com qualidade ruim. Então, a prioridade é a qualidade. Tá aí, estamos conversando com o Dr. Jorge, um prazer, né? É um quadro da São Felipe FM, né? O Centro Médico é parceiro da nossa 87. A gente visita, né, os comerciantes, os apoiadores, para mostrar para a galera, né, do YouTube, das redes sociais, das nossas redes sociais, né, na própria FM, para a galera saber, né? Quem não sabe, passar a saber. Sim, sim. Graças a Deus. Vocês estão sintonizados com a modernidade. Que a modernidade hoje é todo profissional sair do seu escritório, das suas quatro paredes e vir à comunidade. Vocês fazem isso muito bem, já de há muito tempo. Estão de parabéns. Obrigado, doutor Jorge. Você poderia falar para a gente as redes sociais, né, do Centro Médico para Exame, o endereço, contato para a galera de casa aí entrar, né? Desejar vir, fazer os procedimentos aqui no Centro Médico? O nosso endereço é o melhor possível, não tem, não precisa nem número, nada, em frente ao hospital. A ideia foi essa. O grande trunfo nosso foi buscar uma localização que seja referência para a comunidade de todo tipo. Então, estamos em frente ao hospital, na rua Dom Macedo Costa, é uma rua bastante conhecida, bastante movimentada, e a população tem essa dificuldade. Nas redes sociais, nós temos o WhatsApp, que serve de primeira para o estreitamento do contato entre clínica e população. Nós trabalhamos mais com o WhatsApp. Outros serviços ficam a cargo do pessoal aí que faz como suporte. Mas o telefone 3628-2433 serve para o atendimento via WhatsApp também. Está aí, né, nossa entrevista chegando ao final, um prazer para a gente, nós, JC também do portal JC Repórter, estar com o senhor aqui, né, nesse ambiente muito bom, né, um projeto maravilhoso que vocês fornecem para a população de São Felipe. E eu queria que o senhor, a galera de casa, desejo que o senhor deixe uma mensagem, né, para os seus clientes, amigos do Centro Médico Proexame. A mensagem que eu gostaria, que eu vou passar para vocês, para todos, é que cuidem de sua saúde antes que a perca. Procurem fazer umas revisões, um check-up,
um exame de fezes, um exame de urina. É daí que a gente conserva a nossa saúde. Beber muita água, alimentar-se bem, buscar alimentos frescos. Graças a Deus nós temos bem à vontade. E a cabeça tranquila, gente. A tranquilidade na cabeça leva à preservação da saúde. E é isso que nos interessa. E se precisar de serviços de saúde, estamos à disposição e não vamos decepcionar nem a população, nem a essa imprensa que nos apoia, que nos presta serviços. Nós agradecemos, né, a entrevista, ao pessoal do Centro Médico Pro Exame, né, sempre a gente está aqui, né, é um prazer. E o próximo pode ser você, né? Esse quadro se estende durante todo o ano. Você que apoia a programação da 87,9, fique ligado que a gente vai chegar até você. É o quadro São Felipe FM Mostra, o que São Felipe tem, tá bom? Valeu!